Pois bem, crianças, ao ouvir o som da trombeta, João se assusta, seu coração dispara, os seus cabelos ficam em pé. A comparação com a trombeta é muito significativa. Nas Escrituras, a trombeta sempre foi um instrumento de poder. Naqueles dias, eram feitas de chifres. Em hebraico, para trombeta, deriva-se chifre de carneiro, usado como arma pelo animal. As trombetas eram usadas também para vários propósitos. Em cada caso, havia algo poderoso e constrangedor. Em primeiro lugar, a trombeta era usada para sinalizar a presença de Deus. Avisava o povo de que ele estava presente. Em Êxodo 9, no versículo 16, anunciava a poderosa voz de Deus. Assegurava sua presença como defensor do seu povo. E na ressurreição, anunciará a aparição de Jesus para levar a sua igreja ao lar. Em segundo lugar, a trombeta era usada para convocar o povo de Deus para a guerra. Era usada também para fazer cessar a luta em Samuel. Dispersava o povo e reuni-lo novamente. Em terceiro lugar, a trombeta era usada para chamar o povo à adoração. Em Apocalipse 1, 17 ao 20. E em Levítico, aparece para comemorar a Assembleia Sagrada e para denotar a importância do dia da expiação. Em Apocalipse 4, no versículo 1, João é levado ao céu com a voz de trombeta para contemplar e adorar a majestade divina. Finalmente, a trombeta era para anunciar o juízo de Deus, Apocalipse 2, versículo 3, e alertar o povo da iminência da sua ira. Na grande tribulação, 7 trombetas soarão para antecipar a ira de Deus contra o mundo. Preparem-se. Continuaremos. Somente o som da trombeta pode acordar a igreja nos dias de hoje. A igreja adormecida precisa levantar e atender o alerta para se armar e colocar-se de pé. Ela precisa preparar-se para a batalha, que já foi deflagrada. Já é tarde, a noite é escura, os momentos são únicos. Vamos acordar? Então, João é instruído nesse momento a escrever o que ele vê. Continuaremos.